E aí, pessoal, estamos aqui mais uma vez, né? Mais uma dica, mais um procedimento, né, de diagnóstico de serviço que a gente está fazendo aqui, tá? Dessa vez a gente está aqui com uma Santa Fé, Hyundai Santa Fé. Barulho na direção, ó. Esse aqui vocês vão ouvir bem. Ouvir o estalo. Tá fazendo um estalo toda vez que estece o volante. Toda vez que estece o volante pro final de um jogo, tanto para a direita quanto para a esquerda, ele tá fazendo um barulho, né, um estalo. E aí a gente já deu uma olhada, tudo indica que tá dentro da caixa de direção, lá embaixo. Então nós vamos proceder aqui com o diagnóstico, vamos continuar, confirmar. E aí a gente vai mostrar para vocês aí qual é o defeito, a solução, tudo no vídeo, valeu? Aí pessoal, voltando aqui com a caixa de direção da Santa Fé, desculpa, Hyundai Santa Fé, tá? A gente diagnosticou que estava acontecendo. Aquele estalo, o carro por estar desalinhado, as rodas dele estavam encostando na carroceria do carro. E o que estava acontecendo? Estava forçando a caixa e a cremalheira estava pulando com relação ao pinhão que tem aqui dentro, né? O pinhão faz o giro da cremalheira e ele faz o movimento dos braços. Só que forçou e começou a pular, tá? Então a gente retirou a caixa, né? Porque não seria seguro só fazer alinhamento no carro e entregar, já que qualquer folga ou peça quebrada aqui dentro pode causar um acidente. A gente tirou para fazer uma avaliação. Não deu para filmar o procedimento porque a gente teve um pouco de calor e como Rio de Janeiro fez calor, começa a aparecer muito serviço de ar-condicionado, não deu tempo de filmar todo o procedimento. Mas aí o que a gente fez? A gente tirou, desmontou ela inteira, fez uma avaliação, uma inspeção nas peças, tá? Não danificou peça alguma. Porém, pelo fato dela estar pulando, criou-se uma folga, né, na bucha que tem aqui. E ela é ajustável, tá? Se você for ver bem aqui, a gente vai ver que tem aqui uma marcação. Essa marcação de cima aqui, ela condizia com essa do meio aqui, tá? Era a calibragem original. A gente deu um grau pra frente, tá? Pra não ficar muito pouca coisa, pra não pesar, não criar um outro defeito, né? E também pra retirar a diferença que tava tendo da folga anterior, tá? Agora o que a gente vai fazer? Vai levar lá pro lugar, vai fazer o alinhamento do carro, tá? Fazer o ajuste do ângulo da direção, as calibrações todas que precisam ser feitas, e vamos fazer os testes de rodagem para ver se ficou tudo certo. Então pessoal, aqui estamos com o desfecho do serviço aqui, ó, da Santa Fé, tá? Na caixa de direção. Tá piscando ali a luz da direção porque a gente acessou o carro com o scanner para conseguir ver aqui o ângulo da direção, tá? Para ver se tá tudo certo. Tá tudo certinho, ó. Bem próximo de zero. Volante centralizado, tá? Já foi feito alinhamento no carro, tá? Sempre observando a parte de alinhamento, a gente sempre precisa, porque qualquer diferença que der nesses carros vai dar diferença na direção, tá? A direção elétrica, ela transmite tudo que acontece, você sente no volante. E também alinhamento 3D, tá? Tem que ser o serviço mais perfeito possível. Então a gente tirou o barulho, ó. Antes dava um estalo, agora não tem mais nada, tá? Serviço executado com sucesso. Só dar aquela limpeza no carro agora e entregar para o cliente. Valeu, pessoal.